Cada dia é um recomeço. E um novo ano se abre para novos planos e novas conquistas. Busque dentro de você a inspiração e a força para todas as suas realizações. Toda hora é hora de renovar as esperanças. Acreditar é a resolução mais importante para o ano novo. Uma mensagem da Santa Casa de Misericórdia de Porto Alegre. Antes de tudo, amor pela vida.